Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje estou trazendo um vídeo rápido aí, um vídeo para quem tem criptomoedas na 99 ou 99p e quer saber aí o saldo, né não está encontrando, às vezes é novo no aplicativo, não está encontrando aí, não está muito familiarizado com app. Para você ver o seu saldo de criptomoedas, seja Bitcoin ou outras criptomoedas, no app da 99. No caso, aqui, tanto na 99P quanto na 99 a conta é uma só, mas eu vou mostrar aqui o exemplo de como você vê aí o seu saldo de criptomoedas pelo app da 99. Eu vou abrir aqui o aplicativo da 99, né? Abriu aqui essa página, tô aqui na página inicial do app da 99. Para ver o saldo de criptomoedas, aí eu vou selecionar aqui, ó, cripto e abriu aqui essa página aqui, e é só eu arrastar, descer um pouco para baixo e já vai aparecer aí para mim, ó. No caso aqui eu tenho um saldo de dez reais e onze centavos em bitcoins aí aparece aqui as criptos que você tem aí na 99 e os respectivos saldos. então é só você fazer dessa forma que você confere aí o seu saldo de bitcoin ou de outras criptomoedas aqui que você comprou pela 99 aí quiser vender tem aqui a opção de vender comprar enfim então é só você fazer dessa forma que você confere o seu saldo de criptomoedas. Aqui na 99, uma dica simples e rápida aí para quem não sabia. Se você tiver alguma dúvida, deixa para mim aí nos comentários que eu estarei respondendo. Eu espero que o vídeo tenha ajudado e se ajudou, deixa um gostei, isso é muito importante e ajuda muito o canal a trazer novos conteúdos. Um abraço a todos e até a próxima. Fui!